tudo bem? Aí tem aquela música, né? Senhor, fazem ministro. Tá, vamos encurtar o negócio. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Essa é minha gambiarra, menina. Minha tonta, né? Falhaça. Nossa, tô quase cega com essa luz, gente. Voltei. Neném acordou. Pera aí. Meninas, olha como eu sou enrugada. Hoje eu vou fazer. Eu tô com roupa de academia, gente. Eu sei. Eu sei. Hoje eu vou fazer um vídeo super sério sobre. Tô brincando. Hoje eu vou fazer um vídeo de acabados. Então eu vou começar por mim. Então, gente, eu tenho 28 anos e estou super acabada. Não, mentira. Eu vou fazer um vídeo de acabados. Tá aqui os acabados. Cadê a câmera? Foca! Vou fazer um videozinho de acabados. E primeiro item. Acabou o lenço umedecido da Cremer. Esse lenço é até bonzinho. Não é aquela coisa. Eu acho que tem um novo, porque esse aqui eu comprei, eu tava grávida ainda. Eu acho que tem um novo, não sei se é a mesma coisa, eu vou comprar pra testar. Dá pra usar, ele tem um sabãozinho assim, que eu não gosto muito, mas dá pra usar e eu usei. Ah, vai que você usei esse pacote da Mami Poco, tamanho M, um tamanho P também que eu usei e eu joguei fora porque eu sou muito inteligente. Muito boa, eu fiz resenha dela no canal. Se vocês não viram, tem aí no meu canal. E aí vocês clicam e vejam, beleza? Esse lenço umedecido da Fisher Price. Esse é sem fragrância. É muito bom também. Tem a resenha dele no canal. Tô fazendo em pé pra não acordar o Dr. Anthony, sabe? Porque ele tá muito abusado. Acabou esse da Johnson's Baby. É, extra cuidado, é muito gostoso, adorei, vou comprar de novo, com certeza. Acabou essa droga. Pode falar droga, produtor? Pode falar droga, produção? Não. Essa coisa abençoada aqui, ó, da Hugs, que eu detestei. Gente, eu detestei. Eu usei mais pra limpar as coisas, a cômoda e as coisas dele. Nem usei nele, tadinho. Já falei dele já em lenço umedecido. Se você quiser ver minha opinião, tá lá, tá? Acabou mais esse da Pampers. Nossa, só meia usa. Claro, criança usa muito, né? Da Pampers. Flash Clean. Flash Clean. Muito maravilhoso também. Maravilhoso tá de volta, hein, gente? Usei esse. Ai, que delícia. Da Bebê Natureza. Perfeito. O único problema é que isso aqui saiu, ó. E ele ficou meio seco. Aí toda vez que eu tinha que limpar o neném, eu tinha que passar IG a pele nele pra poder limpar, né? Tem jeito. Acabou esse do Carrefour. E tem um sabãozinho, leve, sabãozinho assim. Eu gosto dele. Eu não gosto que tem sabão, mas esse até gostei pelo preço. Paguei R$ 12 e 120. 12 e pouquinho, 120. Gostei. Só que esse eu coloquei aquele flip top da Hugs do recém-nascido. Aí só que eu tirei, porque aí eu vou colocando nos outros, né? Acabou também, meninas, esse pacotão da Hugs Supreme Care Soft Touch. Ele é assim. Depois eu vou fazer vídeo sobre essa fralda pra falar a minha opinião. Tá, meninas? Acabou essa pomada. Óleo de amêndoas da Hugs, Turma da Mônica.
Adorei ela. Comprarei de novo. Acabou. Da Fisher-Price. Vê se dá pra sair mais um pouquinho. Não dá. Gostei. Não é das minhas favoritas. Mas eu gostei, mas eu não sei se eu compro de novo. Só se tiver muito barato. Acabou, minha queridinha, que eu amo. A hipoglós amêndoas. Eu amo. Eu só usei hipoglós nos meus filhos mais velhos. Só que não tinha dessa aqui. Mas eu sou apaixonada por ela. E aí eu fui comprar, tava muito caro. Você sabe, né, gente? A crise tá aí pra acabar com a vida da gente. Daí eu comprei a Desitin, que tava um pouco mais em conta. Estranho, né? Porque ela é sempre mais cara. Essa aqui vinha 90. Essa veio 80. Mas a que tava lá, acho que era 90, se eu não me engano, 80. E tava por R$ 32 no Carrefour. Aí eu comprei a Desitin com 113 gramas por 28. Então, 26. 6,99. Então, super compensou. Mas mês que vem eu vou voltar lá pra comprar dessa. Porque eu gosto dessa. Porque, gente, a Cris tá tão brava que você chega num lugar. Às vezes você não pode comprar o que você gosta. Você tem que comprar um que seja bom ali, pau a pau, mas bom na qualidade. E comprar uma coisa, apesar que o desejinho é muito boa, comprar uma coisa que você não gosta. Tá desse jeitinho mesmo, gente. Tá desse jeito. Brasil tá, ó, uma beleza. Aí eu vou mostrar meu, tá? Aqui eu não fico guardando muito, não, mas esse aqui eu guardei da Nivea. Esse aqui é um tônico adstringente. Não, esse é um tônico purificante. Não gostei. Usei porque paguei horrores. Não gostei, não senti que limpasse minha pele, não. Apesar que eu sou meio masoquista, eu gosto que passe, que arde. Vocês veem que sai tudo, né? Prefiro leite de rosas, que é infinitamente mais barato que isso daí. Esse aqui que eu falei pra vocês, ó. O Flip Top. Peraí que eu vou pegar pra vocês. Ó, meninas. Peraí, deixa eu dar uma baixada aqui que tá parecendo minha papada. Eu pego isso aqui, pego o Super Bonder, é porque acabou o Super Bonder, meu marido vai comprar. Pobre é uma desgraça. Bem só. Eu colo assim, ó. Pego, tiro o plástico, colo com o Super Bonder e ele fica Flip Top. Ai, cheiro bom. Então, é uma diquinha aí pra vocês, tá? É muito bom essa dica. E aí eu usei aquele naquele. Esse aqui, ó. Então, por 120, né? Porque saiu a droga da colinha. E aí ia ficar sem, né? É. Então, uma diquinha aí pra vocês, tá? Então, esses. Ah, tem mais. Esse absorvente para seio da Johnson's. R$ 16,90 é até o preço. Acabou-se o que era 12. Vou ver qual que eu compro agora. E é isso. Espero que vocês tenham gostado, meninas. Desculpe é meu jeitão, mas é o jeito da madeira, então não tem jeito. Tem jeito? Não tem jeito? Não tem jeito. Tá, meninas? Eu vou aprender a editar vídeo. Eu tô querendo, mas eu tô sem notebook. Ai, meu Deus. Ah! Ok. Mas então é isso. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, meninas!